22. Então, pá, cara. Outro também, é, filho. É filme. Hã? Foi eu filmar, caralho. Foi isso, foi eu. Mandei nisso. Estamos a ligar isto. Já puseste o modo de cenas nisso? Boa. Tá. Peraí. Para ver se está.
olha como é que estava o pneu atrás. Pois é. Já não é à confiança como última vez. Não é a mesma coisa. Ah, não. Tração de mar. Eu outro disparate, não é? É, mas há 5 zonas eu estava mais molhado, por isso eu não senti a traseira. Quando no início dá para orientar a pior. No início, logo no início. Pá, depois já se viu. Sim, era, fazia muito, fazia muito. Até o Mercedes é que. Eu, caralho, parar aqui na subida. Quanto como eu, já sei que eu já mando deixar aqui a subida. Eu já fui, eu vou mandar passar, mas eu tinha a cor lá cortada, não via nada, eu vi algum maluco de frente, é um perigo, caralho.